trabalho de Marluce no Senado trouxe crescimento para o nosso estado. Comanda a união com Anchieta e Jucá, seguindo o trabalho do Brigadeiro Alcomar. Sempre ao lado de quem mais precisa, Marluce é a esperança, é a mão amiga. É preparada, decidida e capaz, é 456 pra Roraima crescer mais. Marluce é a senadora da gente, em Marluce a gente pode confiar. É trabalhadora, dedicada e competente, é 456 pra Roraima prosperar.